Bom, moçada do canal Tudo Sobre Doma, como é que vocês estão? Firme no banheirão e no vídeo hoje eu sei mais uma rotina do domador, beleza? A rotina aqui no qual eu gravo pra vocês a lida aqui diária no recinto do TSD, beleza? Mas se você é novo aqui, seja muito bem-vindo. Eu me chamo Danilo e você tá no maior canal de doma de bovinos do Brasil, do YouTube e do mundo. Então se você chegou até aqui, é muito importante a sua inscrição nesse canal. Vídeo pra vocês toda segunda, toda quarta e toda sexta-feira, beleza? Então hoje vou estar gravando mais uma rotina pra vocês, beleza? É de manhãzinha, já fechamos boi aqui pra nós estar tratando, beleza? Porque chegou o período de seca aqui e... vamos tratar os boi de silo, certo? Estamos tratando os boi aqui, beleza? Depois vou estar dando uma voltinha no neguinho, hora que eu terminar de tratar aqui. Vou estar gravando para vocês também, beleza? Aquela velha rotina do domador do jeito que vocês gostam, beleza? Então, o soberano tá comendo aqui, o neguinho tá comendo ali também. Então vai acompanhando o vídeo, já carimba seu dedo no like, que é muito importante. Meu Silvio, o boi acabou de comer, ó. Quanto soberano, quanto neguinho. Agora eu vou estar separando aqui o cacique, certo? Que é o futuro boi do canal aqui que eu vou estar domando, certo? Pra quem não sabe, o cacique é meu. E vocês estão com essa dúvida, né, galera? Danilo, os boi do recinto, você pega pra domar? Como é que é? Vocês estão com muito essa dúvida, certo? Perguntando se o catuaba é meu. Galera, todos os boi aqui, certo? Que vocês viram passando aqui no canal, exceto o violeiro, que é do Zé Firmino, o conflito, que é do Zé Firmino, o tufão que eu peguei pra domar e o precioso que eu peguei pra domar. Exceto o resto, é tudo meu aqui do recinto TSD que eu pego pra domar, certo? Pego pra domar pra mim, certo? Compro e amanso, certo? Não é boi dos outros que eu pego pra domar, não. Eu que compro pra mim e amanso pra mim, certo? Pra gravar conteúdo pra vocês. Ó, esse aqui em breve vamos estar domando, final do ano, beleza? Então vamos tratar dele pra estar bruto daquele jeito no final do ano, beleza? Vou separar ele aqui agora, já já na volta com vocês. A galera, ó, os boi tá aqui, fechei o cacique, beleza? Vou ensinar ele a comer silo, galera. Ele não sabe comer, assim não, rapaz. Ele não sabe comer silo, galera. Aí eu vou usar uma tática aqui que eu vou mostrar pra vocês. Creio eu que vai ser uma tática que vai dar certo, beleza? Então é isso aí. Ó, bichinho. Aí, meu senhor, é quem que eu peguei aqui pra dar uma volta, ó. Neguinho. Galera, pensa num garrote que tá esperto, certo? Período da seca que é, ó. E tanto que o bichinho tá gordo, certo? Mas a gente tá tratando dele também. Soberano é um pouco mais sentido porque ele é maior, certo? Sente mais. Já o neguinho, olha aí pra vocês aí, ó. Tanto que o garrotinho tá show, hein? Show, mais show, mais show mesmo. Olha aí pra vocês aí. E, meu filho, o que que acontece? Como vocês estão podendo ver, certo? Estamos no período de seca. O período pior do ano, certo? Para os animais, certo? Quanto para boi, quanto para cavalo. E por isso que a gente não tá domando nenhum boi ainda, beleza? Mas a hora que voltar o período da chuva, vocês aguardem. Vai ter muito conteúdo top, legal para vocês, beleza? Ó, estamos aqui com o neguinho. Bora botar o bichinho para andar, certo? Ó, esse teste fica lá embaixo. Vamos parar naquela sombrinha ali, gravar uns stories pra vocês. Então é muito importante que você seja seguidor nosso lá no Instagram, beleza? Se você não segue nós, vai aparecer, certo? Na descrição aí, segue nós lá. Estamos chegando quase a marca aí de 70 mil seguidores, beleza? Então é isso aí. Bora botar o bichinho pra andar aqui. Deita aí, neguinho. Deita. Deita aí. Deita aqui que é mais fofinho aqui, ó. Isso. Deita. Deita, rapaz. Olha, meu senhor, dando aquela parada aqui, eu vou falar a verdade pra vocês. Mas, bicho, pensa me dizer que é preguiçoso, viu, galera? Neguinho tem preguiça, não. Olha lá pra vocês verem. O cara é deitado. Olha, turma, parei um pouquinho aqui. E, turma, agora que eu fui reparar. Pensa no bezerro que tem o couro da cara grosso.
Olha pra vocês aí, galera. Neguinho tem a cara bem com poro bem grosso, viu? Olha, também descansei um pouco aqui. Agora bora voltar pro recinto ST, hein? É, meu filho, então. Ó. Na parte da tarde agora já. Vou tá passando o cacique pra lá. Bora, cacique, vai. A galera começa a tratar desse bezerro aqui pra... Quando eu for domar ele, ele tá daquele jeito. Top. Ô, rapaz. Vai pra lá. Tá daquele modelo, beleza? Vou pegar, fechar os boi aqui agora, ó. O sobrante já beirou aqui. O neguinho deve tá lá pro vizinho. Tratar os boi agora de silo. O solzão tá rachando, 2 horas da tarde. É isso aí. Vambora, hein? Bora. Aí, meu filho, quem que eu vim buscar aqui, ó? Vim buscar no passo aqui. Bora comer, Heine. Fechar os dois boi, galera. E ensinar novamente o cacique que tá comendo. Beleza? Ô, rapaz. Ó. Ensinar novamente o cacique que tá comendo, galera. Certo? Tem que fazer esse processo que eu tô fazendo ele todo dia pra ele aprender a comer. Boga, pega. Toca. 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 Toca, vai. Toca. Toca, Dragão. Toca. É moleque de tudo, viu, galera? Deve ter uns 7 anos esse cachorro e é molecão de tudo. Vambora. A coragem que o neguinho hoje tá pra andar. Aí, galera. Fechei os dois aqui, ó. Bora. Verano. Agora ele fica cercando o neguinho, galera, ó. Verano, rapaz. Entra aí, moço. Bora, neguinho. Galera, pensa no garrote que tá sadio, ó. Pra vocês, é a época que tá. Mas também, né? O trato tá no 12, ó. A batoca aí pra lá. Vamos. Bora. Galera, a peladeira da bunda do soberano tá começando a melhorar agora, ó. Aí os dois aí. Bora, bora ali. Pegar o silo. Vou tá passando o cacique pra cá agora, galera. Passar o cacique pra cá pra botar lá dentro do barracão pra ensinar comer lá. Porque o sol tá quente, mas não dá pra ficar aqui mais no sol, ali no sol, não. Aí, ó, pronto. Agora, bora pegar o cacique. Mandar pro meio ali dos boi. É, galera, o cacique, acho que dentro de uma semaninha fazendo o que eu tô fazendo, creio eu que ele aprende a comer. Tem que aprender a comer, porque tá bem se tingir já. Eu quero que esse bruto fica ignorante mesmo. Batendo Deus e o mundo nesse curral aqui. De tão gordo que vai estar. Beleza? Separa ele aqui agora. Bora. A galera tava dando umas berruguinhas, ó. Só que as berruguinhas dele agora caiu. Vamos, rapaz. Entra aí, mano. Bezerro. Pronto, galera. Agora é só buscar o silo pros boi. Então, galera, olha pra vocês verem, ó. Colchão do neguinho que tá cheio. Olha pra vocês verem a saúde que esse garrote tá, galera. Quanto ele, quanto soberano. Olha a saúde. A seca louca que tá essa. Olha lá pra vocês verem. Gado tá morrendo pros vizinhos. Vocês têm urubu ali, ó. Pastão seco desse. E a garrotada tá sadia, galera. Graças a Deus. Agora ensinar aquilo ali a comer pra ficar sadinho também. Que tá bem magro. Vou colocar a raçãozinha pelo aqui agora. Pra ele aprender a comer, galera. Vocês acompanhando aí. É, meu filho, então. Os boi tá aqui. Soberano comeu. O neguinho também. Então, galera, esse foi o vídeo, beleza? Eu espero que vocês tenham gostado de soltar os boi agora, beleza? Aquela velha rotina do domador. Do jeito que vocês gostam. Dê uma volta no neguinho, beleza? Então, é isso aí. Se você gostou do vídeo, já deixa seu like. E, galera... Não é por nada, não. Mas quem tá com a saúde em dia é o neguinho, viu? Olha pra vocês aí, galera. Isso é louco. Então é isso aí. Tudo sobre o Domo, o canal oficial da Domo. Falou, moçada! Tudo sobre Doma, o canal oficial da Doma. Aqui não, Tatu. Aqui é asfalto.